close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste. Fala comigo, meus amigos. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E pra quem não me conhece, meu nome é Marcelo. Falo aqui de Maceió, Alagoas, para o mundo. Beleza? O vídeo de hoje vai ser o assunto horta em vaso aqui, né? Quem planta, você que planta em casa, bananeira em casa, né? Tem o seu cacho de banana aí saindo, o seu pendão aí saindo de banana. E ele, você plantou muito próximo do muro, né? Ou algum cercado de alguém, e ele vai cair pro outro lado da cerca, do lado do muro, né? Eu aqui plantei próximo da parede, da casa do tio da minha esposa. Então o cacho, ele ia cair pra cima da casa, do telhado, né? Então não ia dar certo, né? O cacho não ia crescer, ia perder o cacho de banana. Então eu inventei aqui uma técnica assim aqui rápida, né? Que já tinha feito em outro cacho meu que tá aqui, né? E deu certo, eu fiz no outro ali. E é só um dia. Você faz hoje, você vai estimular o pendão para que o pendão ele não vá pro outro lado, ele volte, né? Pro lado contrário, tá certo? Vou mostrar aqui como é que faz o macete. Vou plantar aqui algumas sementes, tá bom? Vou mostrar aqui o meu quintal a vocês, beleza? E quem não se inscreve no canal, se inscreva aí, compartilha, comenta aqui esse vídeo. Desculpa aí a voz, aqui tô um pouco rouco, tá certo? Tava gripado, aí ficou só rouquidão. Valeu. Bom, gente, e outro cacho de banana é esse cacho de banana aqui, ó. Esse aqui é um pé de banana anã, né? Da espécie quebra-cacho. Ele é um cacho que cresce muito, né? Fica muito pesado. Eu já escurei ele aqui, ó. Já tem uma escorazinha aqui já, eu já amarrei ele aqui, ó, escorei. Ali tem ali embaixo, ó, pra não ter o risco dele quebrar. Porque ele, quando começa a engrossar muito a banana, fica muito pesado e acaba quebrando ali a parte de cima. Então eu escorei ele aqui, ó, né? O bom é escorar mais em cima ali, bem no pescoço mesmo ali, ó, dela, né? Mas aí não tinha outra madeira maior. Aí eu emendei aqui duas aqui, ó. Mas tá aí, tá bom? E a dica de vocês, que eu vou dar aqui pra vocês hoje aqui, é essa aqui, ó. Vou subir aqui na escada aqui, ó. Tem uma escadazinha aqui. Bom, quem clicou aí pra assistir o vídeo, viu a capa do vídeo, realmente é isso aqui, ó. Tá certo, ó. Coloquei aqui um potezinho ali. Poderia ser um pedaço de madeira, por isso alguma coisa, um caco de telha, né? Eu tenho um momento, eu vi aqui, eu coloquei isso aqui, ó. Que é um tubinho de creme. Ele tá aqui escorando aqui, ó. O pendão do cacho, ó. Certo? Aqui é mais um pé. Naquela mesma espécie ali, ó, de quebra-cacho. Do mesmo pé. Só que tem o seguinte, você vê, pode ver aqui, ó, eu cortei aqui, ó. Você, quando sai o pendão, sai uma folha que ela protege o pendão, né, no sol. E ela já vai sentindo pra lá, tá certo? Então eu cortei aqui, ó, eu cortei ela que protege o pendão, esse pendão aqui, né, esse que vai saindo aqui pra botar as bananas, né, as palmas. Eu cortei ela, cortei aqui a folha que tem aqui assim, ó, dessa na frente, puxei um pouquinho pra cá, né, o pendão, ó, sem colocar força, e escorei aqui atrás, ó, com esse pote de creme, ó, tá certo? Então, ó, fiz isso ontem, então já estimulei, ó, o pendão, ó, a ele cair pra cá, porque o pé de banana, ele cresceu indo pra lá, né, eu não fiz a escora antes dele, porque a gente pode estimular o pé de banana para ele crescer, para onde você quer que ele cresça, né? Porque ele cresce de acordo com o sol. Mas eu não escolhi ele vindo para cá, né? Então ele foi para lá. E o pendão, automaticamente, né? A ordem da natureza, ele ia para lá, né? Para segurar aqui a casa do rapaz aqui, ó. Então eu ia perder o cacho, não ia dar cacho nenhum, né? Não ia ter nada. Então eu fiz isso aí, ó. Uma técnicazinha rápida, né? Que mais que serve, que vale a pena. Aí, para não ficar no sol, eu coloquei aqui, ó, uma folha, tá certo? Coloquei aqui, ó, coloquei uma folha aqui. Ele, de hoje para amanhã, aqui uns 3 dias, ele já vai cair para cá. Já vai começar a colocar, né, as bananinhas, né? Já as palmas de banana, tá certo? Então, é só isso aqui mesmo, ó. É você cortar direitinho com a faca, sem machucar o pendão, tá certo? Sem furar ele, sem nada. Só cortar mesmo aqui, ó. Só as folhas, tá certo? Direitinho. Abrir um pouquinho aqui. E puxar um pouco, você coloca alguma coisa. No outro dia você já tira e já fica aí, ó. Estimulado pra cair pra cá. Você pode ver lá, o pote de creme eu já tirei, ó. Tá aqui na minha mão. Tá certo? Então, ó, como você observe, o pé de banana ele foi assim, ó. Certo? Se eu tivesse colado ele com alguma coisa pra cá, eu tivesse amarrado aqui ele aqui, ó. Puxado ele pra cá, né? Puxado ele. Amarrado aqui na parede de casa, né? Ele vinha pra cá. Então o pendão ele ia cair pra cá.
Mas o pendão, ele sempre cai pra ele, botando lá vai. Foi igual com esse aqui, né? Ele também ia pra o lado de lá, da casa. Pode ver ali, ó. Eu também cortei ali, ó. Pode ver lá. Eu cortei ali também pra ele cair pra cá. E você vê que não dá errado. Ah, Marcelo, vai acabar com o pé da banana. Vai matar, não vai botar banana nenhuma. Você vê aí a prova aqui, ó. Tá aqui a prova aí. Tá certo, ó? Algo simples, né? Mas de muita eficácia. Tá bom? E pessoal, aqui eu tinha feito um vídeo aqui, tá com um tempinho atrás. Eu comprei aqui umas sementes, ó. Essa semente tá feltrim, tá bom? Eu plantei elas, né, ali fora, botei aqui no quintal, tudo bonitinha. Elas germinaram, brotaram a boa maioria, tava tudo coisa muito lindo demais. Mas aí deu um sol muito forte, né? E elas murcharam tudo e morreu tudo. Eu não tirei do sol, fui trabalhar com a corda de manhã. Né, 4 horas da manhã para trabalhar. Então, bateu o sol aqui, a minha esposa não viu, né? Ocupada com as coisas de casa, não viu. Cheguei em casa, tava tudo morta, né? Aí eu comprei novamente, ó, né? Dessa vez eu comprei um substrato próprio para plantar. Eu comprei aqui, ó. Vou mostrar aqui vocês, eu comprei uma de maxixe, ó. É muito bom para você colocar no feijão aí, né? Botar na carne, é excelente. Comprei o do Mato Paulista. Certo? Vamos ver se vai nascer. Vamos ver se vai brotar. Pimenta aí, ó. Malagueta. Aí comprei a pimenta dedo de moça. Aí comprei também a pimenta cayenne. Pimenta bico. É a pimenta biquinho, como todos a gente conhece. Que é pra temperar, né? Ela não arde. Ela é pra tempero. Comprei o tomate cereja vermelho. Que é tomatinho cereja. Mais um tomate paulista. Aí comprei aqui o coentro português. E comprei aqui o coentro verdão, né? Aí vamos aqui plantar da forma mais certa, né? Do que da outra vez. Elas nasceram, né? Mas eu misturei a terra com areia, construção. E a areia, ela compactou a terra, né? Então, algumas coisas brotou, né? E outras não, né? E acabei perdendo aí com o sol. Mas agora, né, vou fazer aqui da forma correta, beleza? Eu tenho aqui, ó, uma mudinha de jambo, ó, jambo vermelho. Eu peguei duas mudinhas ali, na casa do rapaz, mas uma acabou morrendo. Essa aqui ali ia morrer também, ó. Mas ela brotou, né, e tá aí, ó, bem linda aqui, ó. Eu vou levar lá pro meu terreno, né? Quem não me acompanha aqui no canal, quem não me conhece, né, fique à vontade para se inscrever no canal. Se for a sua vontade aí, compartilha esse vídeo, né? Compartilha aí com as pessoas aqui o canal, pra me ajudar, tá certo? E aqui eu comprei um terreno, tô pagando ainda, e vou levar pra plantar lá. Essa muda de jambo vermelho. Eu tenho aqui, ó, umas mudinhas de maracujá. Ó, tem aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 12 mudinhas aqui, ó, de maracujá, né? Pra não estar plantando. Nessa latinha aqui tem uma pimenta, era a pimenta mexicana, mas ela acabou morrendo. Eu tenho aqui no quintal já há vários anos já. Já era do meu tio me deu. Eu tenho aqui em casa, acho que desde que eu iniciei o canal, tenho 2 anos de canal, então eu já tinha ela antes do teu canal, né? Tinha uns 3 anos dela aqui em casa. Aí ela morreu, eu arranquei, ela secou, eu vou usar a terra. Vou preparar para poder plantar aqui as sementes. Tem mais um pezinho de mamão aqui, ó, também. Quintal, ó, pessoal, quintalzinho pequeno, tá bom? Eu acho que ele tem aqui de largura, estourando aqui 1,80 m de largura, 2 metros, praticamente, né? E comprimento ele tem uns, do tamanho da casa, ele tem uns 5 metros de comprimento, de lá para cá. Certo? Até aqui, ó. Também tem aqui uma pimenta também aqui, ó. Pimenta, ó. Muito linda. Também, ó. Tá cheia aqui, ó. Brotando bastante. Tudo verdinha. Nascendo com força. Aqui, ó. Segredo bom também aqui, ó. Que me acompanha no canal. Isso aqui é adubo líquido orgânico. Pra quem não conhece. É chamado de biofertilizante, tá bom? Essa semana eu já usei pra poder regar aqui minhas plantas. É por isso que elas são assim, ó. Tudo linda, verdinha. Tá certo? Essas mudinhas aqui de maracujá tava tudo amarelinha, coloquei ontem. Olha como ela já tá hoje, ó. Coisa linda aí, tudo verdinha. Tá certo?
Então aqui é gomos da bananeira, né? O tronco da bananeira, aí a folha, aqui a, essa aqui é a parte da folha que eu arranquei ontem. Aí eu tirei a parte do meio do gomo dela, ó, e coloquei aqui. Ela aqui, ó, vai só aqui germinando aqui dentro, né? Apodrecendo. Quando ela tá aqui com uma semana mais ou menos, eu venho aqui e diluo uma parte de água limpa, uma parte de adubo líquido, né? Doso e rego minhas plantas. Tá bom? E é isso aí, ó. Aí também tem aqui a pimenta aqui, ó. Malagueta. Ó. Você viu como o adubo orgânico é bom. Olha só. Esse pezinho aqui, ele ia morrer, né? Eu usando esse adubo orgânico caseiro, nada químico. Olha só. Cheio de florzinha. Tá bom? Pimenta malagueta aqui, ó. Pra todo lado, um pezinho pequeno. Mas, ó. Olha só coisa linda aqui, ó. Tá vendo? Tem mais uma pimenta aqui também, ó. Eu não sei o nome nem dessa, nem da outra ali, ó. Eu não sei o nome delas. Eu ganhei, né, a semente e plantei. E elas germinaram e nasceram aqui. Ó. Tem aqui também, ó. As florzinhas também da pimenta. Tem as verdinhas aqui, ó. Então, eu vou aqui fazer aqui o processo, né? Esse aqui é o composto que eu comprei, ó. Pra tá plantando aqui. Você que não tem um quintal, né, muito grande, né, não tem como plantar no chão, ó. Planta em vaso, ó, tá certo? Que dá certo fazer isso aqui, tá bom? Eu tinha que encarar muita coisa, né, mas com o tempo vai se acabando, né, eu não renovei, tentei renovar, como eu falei a vocês, mas acabou morrendo. Então tá aqui, ó, é o Tropsolo Max, né, ele é indicado para o cultivo de, né, tem muita coisa aqui, indicado para o cultivo de flores, plantas domésticas em geral, entendeu? Então você pode plantar ali tudo aqui, ó, sementes de fruta, né? Então eu vou fazer aqui a preparação da terra com o composto orgânico, tá certo? Pra gente fazer aí nossa, né, semente bombar aí e crescer sadia. Então é isso aí, pessoal, vídeo aqui caseiro, né? Simples, não gosto de gravar sempre, aqui no canal eu faço de tudo, né? Muita ideia aqui pro canal, muita coisa bacana pra você, né, pra sua casa. Vídeos sem restrição de idade, né, todos podem ver meus conteúdos, né, gravo ali com a minha família, com as minhas filhas, né, faço ideias pra casa, mexo com reciclagem, né, faço vídeo de horta em vaso, gosto muito de cultivar e plantar, né, as coisas, eu acho muito bom, a bênção de Deus você plantar, né, você colher o que você plantou, né, quem planta colhe, né, pessoal, a gente planta a semente do bem, a gente planta o bem, né, vai colher o bem, tá certo? E é isso aí. Vamos aqui fazer aqui nosso processo aqui, né? Fé em Deus, pra semana eu mostro você o resultado das mudinhas aqui, ó. Isso aqui eu plantei tem uma semana, a mudinha maracujá. Eu próprio maracujá, minha mulher foi fazer o suco, eu tirei ali uma sementezinha, lavei um pouquinho, plantei aqui, ó. Certo? Show de bola. Vocês viram aí, né, misturei aqui a terra da caqueira que eu tenho aqui em casa, né, da pimenta,
com composto orgânico. Aqui eu tenho um bocado de mudeirazinha aqui, ó, fazer as mudas, né? Tem um bocado aqui, ó. Então vou usar elas para fazer aqui, né, as minhas mudas, tá bom? Pessoal, para cada sementeirazinha aqui, ó, eu vou colocar aqui as sementes aqui espalhadas. Quando ela brotar, né, e germinar aqui brotar, eu venho com uma colher, né, tirando de uma por uma e transplantando para cada seu vasinho que vai ficar. Tá bom? Essa aqui, ó, eu vou usar aqui a do machixa. Machixa é muito bom, é ótimo. Quem gosta aí, ó, é outro demais, machixe é outro demais. Eu vou plantar aqui, ó. Vou mostrar como é que é a semente machixe pra vocês, ó. Ó. Semente de machixe, quem não conhece. Ó. Beleza? Vou colocando aqui assim, ó. Bem aleatório. Assim, ó. Espalhadozinho, ó. Aí eu venho por cima aqui, ó. Uma capinha aqui da nossa terra que eu preparei aqui agora. Tá bem adubada, bem boa. Só assim por cima, o farelozinho, ó. Vou separando aqui direitinho, a primeira foi do machixe. Depois eu vou botar a identificação tudinho, escrever no papel, colocar uma fitazinha durex pra saber qual é qual aqui. Agora a pimenta dentro de moça. Vem só o saquinho mesmo, ó, dentro da embalagem, ó. Vai vir muita semente dentro do saquinho. A semente da dedimoça, como é. Pode botar todas, pessoal. Pode botar todas e algumas podem falhar. Se você quiser plantar individual, colocar duas sementes em cada sementeirazinha, você pode fazer. Eu faço assim, dessa forma, né? E pra mim dá certo, tá bom? Então aqui eu venho aqui, ó. Botar por cima aqui um pouquinho de terra, né? Não bota muito, porque senão vai abafar demais. E ela não vai conseguir brotar a semente. É importante colocar bem pouquinho aqui por cima. Só uma capinha mesmo. A segunda foi a mesa de dedo de moça. Agora vou colocar aqui nessa daqui agora também. Vou levar um pouquinho de terra por aqui por cima. Agora a pimenta cayenne. Pra quem não conhece, pessoal, semente de coentro, olha só como ela é linda. Ó.
Bom, pessoal, terminei de plantar aqui as minhas sementes. Tá certo, aqui nas minhas sementeiras, ó. E tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tipos de semente aqui. Na realidade, 9, né? Porque tem dois tomates paulistas. Aí, ó. Pra mim não tá escrevendo, né? E depois colocar aqui, ó, na sementeira. Eu usei, ó, o próprio rótulo, né, na embalagem. E ele é como se fosse um papel plastificado. Aqui em casa eu não tinha no momento o Durex. Eu passei fita crepe. Aí eu vou comprar um Durex, né? Só para reforçar aqui por cima, ó, para mim não perder a informação do que é aqui o vasinho de cada semente. Tá bom? E ficou aí, ó. Show demais, muito lindo. Agora é só esperar aqui brotar, né? Marco já aqui, ó. Coloquei um pouquinho aqui também de substrato, ó, para ficar melhor ainda, mais forte, mais bonito, ó. Mas tá bem verdinho, ó, bem coisa linda aí. E tava bem amarelinho, outro tava bem assim, amarelinho, ó. Nesse aqui, né? Eu coloquei o meu adubo líquido, ó. Ficou aí, ó. De um dia para o outro, ficou assim, top, ó. Aí coloquei aqui, ó, a meia sombra, né? Vai bater um pouco de sol, né? De luminosidade do sol. E também vai pegar sombra, né? Não vai ficar sofrendo nem na sombra demais e nem no sol. Ali tá ótimo, ó. Tem um pé de mamão aqui que vai proteger um pouquinho também do sol, ó. A bananeira também aqui. É isso aí. Agora eu vou regar ali. Só regar, né? E esperar aí tá germinando. É, todos os dias faz uma regazinha, né? Devagarzinho, um pouquinho de água para não apodrecer a semente, né? Importante não colocar muita água, né? Para não estar matando a semente. Ela apodrece, né? E não germina. Tá bom? Também, pessoal, aproveitando, ó, quero mostrar aqui a vocês como é que tá aqui também fora, ó. Meu pé aqui de banana prata, o cacho, ó, coisa linda, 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 tá esperando esse cacho de banana pra aí, ó. Que top, top, tá lindo demais, muito lindo, ó. Beleza? Tá muito lindo demais mesmo, muito lindo mesmo. É isso aí, gente, o vídeo de hoje foi esse, tá certo? Um vídeo simples, de horta em vaso, mas de muita informação pra você, tá bom? E é isso aí, até o próximo vídeo. Se você gostou, se inscreva aí, compartilha e comenta, tá bom? Deus te abençoe e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!